Lá pelos anos 80, eu tinha uma amizade muito grande com o Deolindo, que gravava vídeos de balão. E eu ainda não tinha a câmera, mas eu tinha vídeo de console, né? E eu ia sempre pegar cópia com o Deolindo. E nessa época eu conheci um rapaz que ele me apresentou, o Deolindo me apresentou. Era o playboyzinho da época, parecia um playboy, cabeludo, né? Com uma bela morena acompanhando, motoqueiro. Era o Paulinho Bering. Que essa figuraça, na época, garotão novo, né? E mas era boa praça, gente muito boa, educado, muito educado. Não era aquela bagunça que parecia, né? Mas não era. Era um cara até bem postado, muito educado. E ele um dia me aparece filmando balão, gravando vídeo de balão, né? E começou a divulgar a venda de vídeo. Eram gravações espetaculares que ele tinha. Ele tinha mais recurso técnico que qualquer um outro naquela época no meio. Então ele dava show. Todo mundo queria ter a fita do Paulinho Bering. Ele ia no balão, no dia seguinte o pessoal já estava doido atrás das fitas. Que era um bom trabalho. Ele marcou uma boa época em videografia. Deu show mesmo. Eu achei sensacional. Tive a oportunidade uma vez até de ir com o Aidran, o saudoso Aidran. E o Deolindo na casa dele, lá na subida do alto, para encher um balãozinho. Tempo bom aquele, rapaz. Você ia daqui lá no alto da Boa Vista, eu com a câmera também, e para filmar um balão pequenininho, um balão que devia ser o quê? Tamanho de duas folhas, mas todo vazado. O Aidran dava show. Mas não era muito bom nisso. Aqueles. Tipo igreja, né? Muito, muito bonito, muito bonito. Vitrais que ele fazia no balão, coisa de show. E ele tinha uma coisa: ele não dobrava o balão bonitinho como a gente dobra, não. O balão do Aidran vinha todo amarrotado. Ele dizia: pô, Aidran, pô, um balão bonito desse, tu não dobra ele? Ele dizia, fica melhor assim depois, realça mais. Mas era assim, foi assim que eu conheci o Paulinho Bering. Infelizmente, parece que ele está voltando a acompanhar o pessoal. É isso aí, Paulinho. Fica com a gente. Mata as saudades aí da galera. Valeu!